E aí seus bando de fazedeiros de escudo? Tudo na merda. Eu espero que sim. Estou de volta nesse carai. Peço desculpas pela demora, mas estava tanto frio esses dias, que meus dedos estavam mais duros que meu. Quando eu vejo a gostosa da sua prima. Agora que já elogiei a sua prima, já vai deixando seu like no vídeo, porque está mais lixo que o primeiro. E agora vamos nessa, porque já é hora do show, porra! Pra começarmos bem essa desgrama, já vamos mandar aquele teleporte do Goku. E chegar mandando as tropas para o Rally dos Abudinha. Pronto, tropas enviadas com sucesso. Vamos observar a quantidade de lixos chegando. Parece até dia de coleta de lixo na minha rua, kkkk. E para não perdermos o hábito, não podemos esquecer de olhar o poder e os equipamentos de nosso futuro estuprador. Pra variar, esse estuprador está usando bônus misto em todas as tropas. Puta que pariu. É bem mais difícil saber de qual tropa seremos massacrados. Se o desgraçado não revela qual é a falange. Ah não. Tá de brinks com My Face? É sério mesmo que esse ser capirotônico usou o lendário teleporte do Goku? Puta merda, nem acredito que gastei um realocador à toa nesse carai. Essa desgrama acabou com as minhas esperanças em fazer kills feito um maníaco. Kkkk. Bora então para uma outra tentativa de suicídio. Nosso amigo Zabudinha já encontrou outro futuro destruidor de ralis. Sei que estão curiosos para saber quem é o massacrador. Vamos dar uma olhada no poder e equipamentos dele. Puta que pariu, Zabuza. Tá tomando a guarda privada, seu condenado. Chapou de danoninho. Os chifres estão tapando sua visão. Olha o tamanho do cara. E olha esses equipamentos míticos de ataque dos bois. Pelo amor de Deus. Até o aliado ali no canto está rindo pra não chorar. É certeza que ele também não entendeu o que está fazendo da vida. Dá até vontade de pedir pra voltar. Mano. Esse cara deve ter uns 30 milhões de tropas. Estou muito na merda mesmo. Mas que caralho. Cancelaram o rally. Será que o Zabuza se ligou que não é o Capitão América? Jesus. Juram que esse cara colocou o escudo? Kkkk. Não pode ser possível isso. Acho que estou delirando. Mas na real mesmo, estou dando graças a Deus por isso. Afinal. O escudo deve ser pra proteger esses retardados de fazerem merda. Certeza. Está foda fazer kill hoje, mas que macumba é essa que me jogaram? Olhem a quantidade de estupradores se reunindo. Parece até que a Bruna Surfistinha está distribuindo hoje, kkkkk. Mano, vocês estão malucos. Se isso acontece contra mim, eu nunca mais voltaria para o jogo. Kkkkk. Simbora dar aquela bisoiada no kit estupro 2019. Esse vai tomar no brioco peludo. Se liga nos equipamentos de fazendeiro feliz. Esse aí já assinou a própria sentença. Bem que o nome dele já estava avisando. Kkk. Sinto que agora vai. Vou até abrir o chat pra manifestar minha felicidade. Finalmente vou tirar o pó das tropas. Caramba, estou muito ansioso pra enfiar as tropas nesse malandrinho. Kkkk. Simbora dar uma conferida nos desocupados aqui presentes nesse evento tão importante para o planeta. Já vou aproveitar e agradecer ao pessoal dos Alcoólicos Anônimos por terem liberado essa galera. Olha só quem encontrei, o dono dessa bosta de canal. Isso é sem dúvidas um flagrante raro do mundo animal. O que vocês estão vendo é uma espécie rara de viado chifrudo. Kkkk. Que brecha. Agora vamos voltar ao nosso alvo que será massacrado sem piedade. Ah não. Só pode ser alguma skin invisível, porque não deve ser possível isso. Mais um corno fujão. Sacanagem isso. O pior de tudo é o filho de um pai chifrudo ali rindo da nossa desgraça. Manos, eu já não aguento mais. Eu não estou suportando mais. Se no próximo eu não atingir ao menos uma tropinha, eu vou ir comprar cigarros e nunca mais aparecer nesse caralho. Na boa.
Cansei dessa vida de guerreiro virtual frustrado. Vou é caçar monstros pra repor as gemas que gastei à toa com realocadores. Oi, eu sou o Goku. Porra? Agora que já descontei a raiva, bora para o rally de novo. Vamos ver se agora vai. Está foda essa maré de zica. Vamos mandar aquelas tropinhas sapequinhas para o rally do Zabudinha. Sério isso? Não. Eu não acredito. O rally mal foi iniciado, e já conseguiram entupir o agrupamento até a tampa. Está mais lotado que os contatinhos no WhatsApp da pessoa que você gosta. Zoas, o agrupamento tem bem menos gente do que isso. Finalmente um filho de uma mãe boa resolveu abrir espaço. Vamos correr e mandar apenas umas tropinhas para não tirar a vaga dos coleguinhas. Ah não, mano. Lotaram de novo. Não pode ser, acho que foi eu quem mandou muitas tropas. Vou dar uma diminuída pra ver se consigo ir. Puta que pariu, mano. Essas tiriças estão de palhaçada comigo, só pode. Mas isso não vai ficar barato desse jeito. Já vou logo abrir o chat pra fazer ameaças. Vai que alguém muito ofendido resolve dar uma vaga no rally. Finalmente chegou a hora de queimar. Se você é gay, assuma, porra! Estou falando de queimar o castelo, seu velho queima-rosca da desgraça. Continuando o assunto. Vamos dar uma conferida nos equipamentos do nosso destruidor de sonhos. Minha nossa. Esse aí se não voltar logo. Vai literalmente caçar confusão com esses equipamentos. Eita carai. Começou a festa da molestação. Se liga na quantidade de bois raivosos se deslocando. Puta que pariu, não quero nem passar perto de ser esse cara. Esse aí com certeza vai parar de jogar. Jesus amado. Está até parecendo a casa da mina que você gosta. De tantos caras indo lá se divertir, e você de fora só olhando pela internet. Eu nunca vi tantos bois juntos, sem ser em dia de rodeios. Os ralis já estão quase chegando. Eu tô feliz! Meu coração está na boca. Está pulsando mais do que meu quando eu vejo a gostosa da sua prima. É impressão minha, ou eu não recebi a notificação das tropas atacando. Puta que pariu. Eu esqueci que não teve espaço no rally e fiquei todo feliz comemorando algo que nem participei. Você é burro? Um ser burro que nem eu, tem mais aqui. Se fuder, acabou! Ao menos peguei o boletim de ocorrência do estupro. Puta merda. Eu não creio que logo no rally que o Zabundinha acertou o time, eu não consegui entrar. Depois dessa eu vou me tacar sal grosso pra ver se essa zica sai. O cara foi literalmente massacrado. Meu Deus. É, me estruparam, tive que fazer de tudo e agora tô aqui. Isso foi ruim pra você. Foi ótimo. Esse aí só não vai passar mais raiva do que eu. Que mais uma vez não acertou uma mísera tropinha. Mas antes de ir embora, tenho uma pergunta para fazer. Alborguete, por favor, nos responda. Como foi que o Boruto conseguiu essa conta com mais de 1 bilhão de poder? Dando a bunda!